Deus me dava uma visão enquanto o pastor ministrava. Eu via como saía aqui do altar uma torrente de glória, uma torrente de glória, e pessoas aqui não aguentavam ficar sem pular, não aguentavam ficar sem baixar. Ó, varão aí, ó. Nas crianças, Jesus, nas crianças, Jesus. Ai, xarabacantaramanaga suramaga, é bibada suribibá. Tira a tampa, tira a tampa, tira a tampa, tira a tampa, porque eu vejo ainda o mistério de Deus. E já vai dizendo: tem rolo ainda, tem glória ainda, tem adoração, tem vaso, tem azeite aí, ó. Alá, e as crianças estão chorando, as crianças estão chorando. Acende tudo, acende tudo, acende tudo, acende tudo. Toca nas crianças, Pai, toca nas crianças, Pai. Tem, chuva. Acende mais, acende mais, acende mais, acende mais. Toca nas crianças, Pai, toca nas crianças. Alabacante, oramanagá. Ei, eu vou profetizar que você sai daqui hoje determinando que Deus te chamou para conquistar coisas grandes. Eu vou contar de 1 a 3, e no 3 Jeová me diz que vai aumentar a temperatura. É 1, se prepara, se prepara, se prepara, se prepara. É 2, se prepara. Pessoas vão pular igual pipoca, pessoas não vão aguentar a glória, porque Jeová está dizendo que está levantando uma geração poderosa nessa noite. É 3 a 6. Sopra Jesus, sopra Jesus, sopra Jesus, sopra o vento. Sopra o vento, Jesus. Sopra o vento, meu Pai. Sopra,